Arrendamento, também espaço, 400 euros. Até que o quarto é bastante grande, bem bonito e para uma pessoa só, gente. Lembrando que você vai ter que ter dois calção para alugar o quarto, vai ter que ter 800 euros. Vamos ver aqui. Esse quarto aqui não compensa, que é muito, muito para o interior. Vamos ver outro quarto aqui. Tá aqui o endereço do quarto. 400 euros por mês. É um quarto bem bacana. Lembrando que eu não sei aqui se não tá. E esse anúncio aqui já tem bastante tempo, cara. Já tem aí mais ou menos, é de 2011, não tá ali, ó. E eu nem sei se ainda tá aqui, ó, gente. Eu coloquei arrendamento. Ó, depois a gente vai mudando. Quarto imobiliário com cama em Lisboa, 450 por mês. Ó, o quarto é esse. Aí, gente, eu vejo pessoas falando: ai, eu consigo quarto por 250, eu consigo quarto por 100 euros. Gente, eu sou milionário aqui em Portugal. Eu tenho uma Ferrari, uma Lamborghini, a minha mulher tem uma Evoque. Agora ela vai trocar, ela quer outro carro. É uma realidade que as pessoas falam, gente, que eu não consigo entender, entendeu? Mas se você quer um vídeo bacana, reto e correto, gente, eu vou colocar aqui alguns canal para você seguir, que vale a pena assistir, que ainda fala a verdade. Ó, outro quarto aqui também, muito em conta, ó. Gente, eu só tô falando de quarto aqui, ó. Ó, quarto por mês, ó, arrendamento de quarto. 350. Mas, ó, gente, fica lá pro interior, ó. Amadora, fica ali no meio ali, ó, perto do aeroporto. Um quarto bem bacana também por 350, mas também esse anúncio é bem velho. Vamos agora aqui, vamos dar um espaço, botar aqui um T1. Ah, calma aí, meu, tá desligado. Desculpa, gente, que eu tava. Botei a mão ali, o meu olho tá. Então, família, coloquei aqui, ó, T1. Vamos ver se a gente consegue achar algum T1. Ó, gente, achei um T1. T1, arrendamento 600 por mês. Gente, desculpa o barulho, eu não vou cortar nada. Mas é a minha filha, gente. Esse quarto aqui é dela. É o quarto da bagunça dela. Então eu não posso pegar e falar para ela não fazer bagunça. Eu te peço perdão, mas dá um oi lá para todo mundo lá, filha. Dá um oi para todo mundo. Fala, meu nome é Radassa. Para quem não me conhece, se inscreve no canal e deixe seu comentário. Ah lá, vai lá desligar seu brinquedo. Então, gente, vamos voltar aqui pro assunto, se ela deixar, né, gente? Não vou cortar nada disso, gente, pelo amor de Deus. Lembrando, deixa eu ver aqui, ó. Aqui,
Esse anúncio é de 2011. Ou seja, não sabe se ainda existe esse T1 para alugar, porque o tempo é muito. Ó, esse T1 aqui é o anúncio atual. Ó, alugo T1 é 1.100 por mês. Então a gente está vendo uma realidade que é totalmente diferente do que as pessoas estão falando. Mas se você quer ficar sendo enganada, assiste esses canal aí. E quando você vir, desculpa a expressão, tu vai bater ali e vai voltar. Você vai vender carro, vai vender casa, vai vender todo o teu sonho. Quando chegar aqui, tu vai ficar frustrado, vai falar que Portugal não presta. Quem não presta é vocês, que de repente está dando atenção a uma pessoa que não vale a pena. Desculpa a minha sinceridade. Ah, Rafa, mas tu é muito ignorante, teu canal não vai para frente. Eu não tô nem aí, porque eu prefiro as pessoas que venham para cá e venham com uma intenção de vida, que vai dar certo, que vai chegar aqui e vai fazer dar certo. Entendeu? Aqui, ó, tá aqui, ó. Ó, esse anúncio é de agora. Tá aqui, ó. Anúncio de agora, ó. Entendeu? Só que o arrendamento é 1.100 por mês. Lá em Lisboa. Ó, outro T1 para alugar. Só que é lá pro interior. Será que vale a pena morar no interior? Aí, tipo assim, ó, lá não vai ter emprego. Se tem emprego, vão te pagar o valor que quer. Não vai ter emprego para tua esposa. Pro interior só funciona as coisas. No verão, no inverno, fecha tudo. Então tem que colocar tudo na ponta do lápis, que a gente aqui mostra a verdade para você, entendeu? Aqui a gente trabalha com a verdade, não com a mentira. Olha só, gente. Um valor de um T3. Ah, eu quero um T3. Olha aí. Olha o valor de um T3. Apartamento muito bonito. Muito top mesmo. Mas olha o valor desse T3, cara. Olha só, 3 mil euros. Tu tem noção o que, que é isso? Cada pessoa ali tem que ganhar uma faixa de 1.500 para sobreviver. Se ganhar um salário mínimo, não dá. Não dá. Tipo assim, ó, três ganhando um salário mínimo não chega no valor do arrendamento. É isso que a gente quer mostrar. Ah, Rafa, Portugal é um lugar ruim. Não, gente. Portugal é um lugar maravilhoso para tu se morar. É um lugar muito top mesmo, de verdade, para tu construir uma família, segurança, benefício. Tudo, tudo, cara. Tudo, tudo tu vai conseguir ter para tua família, entendeu? Só basta você o quê? Se planejar. Vamos lá, gente. Ó, apartamento muito top, mas é 3 mil. Vamos fugir daqui, porque é uma realidade fora de sério. Ó, outro T1. Vamos ver um T1, ó. Ó, T1 por mês. Aqui tá o endereço. 800 euros. Mais que um salário, entendeu? E lembrando, gente, que a maioria dessas casas aqui tem que ter um fiador. Você tem que ter 3 calção. Então isso é muito difícil, porque você tem que ter 3 vezes o valor do apartamento. Então, gente, é muito difícil. É muito difícil mesmo. Ó, o T1 tava por 900, abaixou. Foi para 850, diminuiu 50 euros. Mas lembrando, ó, para arrendamento, tem que ter caução, tem que ter tudo direitinho, tem que ter documento. Então eu não vou nem perder tempo, entendeu? Eu tô mostrando aqui por alto, entendeu? Ó, mais um T1 para alugar. Lá em Portimão, 750 euros. Muito top. Mas ali é o teu salário mínimo.
Ou seja, tu tem que trabalhar tu e tua esposa. Essa é a realidade, entendeu, gente? Ah, Rafa, volta pro seu país. Olha, se tu não tá satisfeito, não, gente, eu não tô falando, eu tô falando para as pessoas terem um planejamento para chegar aqui e falar, olha, eu vou estudar a cidade real. Quanto, bota no Google, gente, tem Google, ó. Quantos habitantes existe? Pá, em Faro. Quantas oportunidades de trabalho tem? Entra nos grupos do Facebook, ó. Trabalho em Faro, trabalho em Lisboa, trabalho em Olhão, trabalho em Vila de Gaia, trabalho no Porto. Aí vocês vão ter uma noção, gente. Fala, não, cara, olha, eu não vou alugar em Santo Antônio da Patrulha porque lá não existe nada. Eu não vou alugar em Salvador porque Salvador do centro fica 1h30. Isso que a gente tem que analisar. Tá aí, ó, 750, um salário mínimo. Ó, essa casa aqui, ó, tá para alugar, ó, mal tempão, 600 euros. Por que ela não aluga? Tem alguma coisa. Porque as pessoas chegam lá e vão procurar o quê? Trabalho. Chega lá, não tem trabalho. As pessoas pegam e voltam. Isso daqui também já foi alugado. Eu tentei ver e também já foi alugado. Mas é só para vocês terem um salão, ó. Aqui, ó, T2. Tu aluga T2? Consegue? Mas o T2 por 750. Vamos vir aqui, ó. Tá aqui, ó. Tempo do anúncio. Com certeza não tá mais. Mas olha onde que é, ó. Longe de tudo. Entendeu? É isso que a gente tenta falar para muitas pessoas. Aí o nosso vídeo, quando a gente está falando uma realidade, a gente não tem muito alcance. Por quê? A gente quer falar uma realidade e as pessoas querem ver mentira. Entendeu? Vamos botar agora, vamos tirar aquele um ali, vamos botar o 2. Vamos ver porque tá tão barato assim, ó. Ah, aqui, ó. Ó, porque tá muito barato, gente. E a gente tem que ver, cara, isso daqui, ó, cara, ó. Todos os anúncios tá aqui, ó, o tempo que ele foi colocado no ar, ó. Ó. Muito top, mas também muito distante de tudo. Posso estar falando besteira, que eu nunca fui lá, mas a maioria desses lugares é assim, muito bonita a casa. Mas e aí? Outro T2. Vamos ver o valor do T2. Ó, T2. Ó, muito top, num lugar também muito nobre. 800 euros. Aí já fica melhor para um casal. Dois salários ainda vai sobrar um dinheiro. Um vai ter que trabalhar praticamente para o aluguel e o outro inteirar e comer e botar na ponta do lápis. Lembrando, gente, Portugal você não vai ficar rico. Você vai ter uma qualidade de vida, vai ter segurança, vai poder andar com o teu celular, vai poder deixar o teu carro na rua e ninguém vai mexer. Tem roubo? Tem. Tem tudo de ruim que no outro país tem, tem. Mas só que aqui, gente, a lei funciona. Não vem pensando que aqui é um circo, que tu vai fazer qualquer coisa, que tu vai ser preso. Muito bonito o apartamento. Esse apartamento aqui, ó, muito bonito também, ó. 800 euros, só que não tem nada. No T3 não tem nada. Muito bonito mesmo, cara. Nosso. Mas já foi arrendado. Ó, tá aqui, ó. Tem um 700 quarto. Isso daqui, gente, é só para vocês terem uma noção do que a gente tá falando. É, filha? É? Ó, gente. Tá aí, ó. 750.
hoje vale muito mais a pena. Deixa eu virar aqui um pouco a câmera. Hoje vale muito mais a pena você vir para cá com o dinheiro e comprar o seu imóvel e não pagar aluguel, porque você vai pagar uma prestação aí de 450 a 350, enquanto você vai alugar uma casa, vai pagar duas prestações por mês. Ó, 750, 800. Vamos ver esse daqui, T2 de 800. Eu não estou entendendo nada. Lembrando, família, a maioria desses lugares aqui, tu vai ter que ter o calção, vai ter que ter o fiador, vai ter que ter três calção, tem que ter o fiador, o cara tem que ter documento, tu tem que ter documento, senão eles não te alugam. Então, mais para você que tá vindo com o filho, essa é a realidade. Ó, 800... Ó, uma casa vendendo por 39 mil. Gente, não vou entrar mais aqui, mas é só para vocês, vou passar por cima, ó, só para vocês ir tendo uma noção, ó. Ó, e a maioria desse daqui, ó, é de 2012, são anúncios antigos. Então, gente, se você vem para um lugar aqui perto, vai lá no meu Instagram, mais uma vez, GR Machado, fala, ó, eu tô indo para tal lugar, será que vale a pena? Isso vai te ajudar muito. Então, gente, eu vou ficar por aqui, vou ver mais uma casa aqui com vocês, uma casa aqui que está vendendo, uma casa por 90 mil, vamos botar ali, ó, que ele colocou ali, ó, ó. Muito top também. Lembrando que tu vai comprar essa casa por 90 mil, ela vai sair ali para você por 105 a 110 mil. Porque tem imposto, tem documento, tem cartório, tem tudo. E a gente estava se informando para comprar uma. Só que só de documento você gasta quase 7 mil. Então, família, para você que ficou até o final aqui, vou te pedir algo. Se você tem o interesse de morar aqui em Faro e falar, olha, Rafa, eu quero morar em Faro, será que tu consegue me ajudar com alguma coisa? Vai nesse Instagram aqui, GR Machado, e deixa lá a sua opinião e a sua dúvida que a gente vai estar tirando. Lembrando que nunca foi sorte, sempre foi Deus. Um grande abraço no seu coração e até o próximo vídeo. E fui!